Olá! A série de programas Educação Continuada trata hoje de robótica. Essa área da tecnologia tem motivado os alunos a buscarem cada vez mais conhecimentos e capacidades de forma integrada e multidisciplinar. No programa de hoje, a professora Léa Fagundes fala de robótica educacional e construcionismo. Léa Fagundes é psicóloga, com mestrado e doutorado em psicologia e informática, e coordena o Laboratório de Estudos Cognitivos do Instituto de Psicologia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Vamos à fala de Léa Fagundes. Eu tenho muita alegria, muita satisfação de poder estar conversando com vocês, educadores do meu país, porque duas razões. Primeiro, eu tenho uma mensagem. E segundo, vocês estão interessados nela. Nós somos, neste momento, os educadores que estão unindo todas as suas energias, toda a sua boa vontade para tentar oferecer às crianças do nosso país as melhores condições de ajuda para o seu desenvolvimento. O que é construtivismo para Piaget? Na epistemologia genética de Jean Piaget, o que se tem é um estudo continuado, experimental, aprofundado de como o ser humano pensa, de como desenvolve a sua inteligência e como o ser humano aprende. Isso parece que é matéria fundamental para qualquer professor. Nós não podemos estar na sala de aula ensinando, numa escola, educando, se nós não sabemos como o aluno aprende. Acontece que a própria palavra pedagogia, se vocês verem nos dicionários oficiais, é a arte de ensinar. E todos os professores recebem tanto informações como treinamento sobre métodos de ensino, técnicas de ensino, situações de ensino e tecnologias para o ensino. Agora, você não ouve, a não ser muito rapidamente, em algumas aulas de psicologia, teorias da aprendizagem. Então, se esgota teorias do ensino, mas não se aprofunda teorias da aprendizagem. E como é que se pode assumir a responsabilidade de ensinar se nós não sabemos como o nosso aprendiz aprende? Piaget fez uma longa construção de epistemologia. Ele era biólogo, mas desenvolve a psicologia genética como suporte à sua epistemologia. E por que que ele é construtivista? Ele disse sempre: os meus colegas me acusam de empiricista, de behaviorista, porque eu coloco muita ênfase no objeto da aprendizagem. Agora, eu não coloco ênfase no objeto, mas na ação do sujeito sobre o objeto. Então, é um novo conceito que surge, e é um conceito bem difícil de ser entendido. Nós não podemos tentar entendê-lo com senso comum, que o pensamento concreto seja mais importante. Nós valorizamos em educação tudo que é abstrato. Quando falamos epistemologia, teorias, nós estamos falando em abstrações. E para nós, o máximo do desenvolvimento é o pensamento abstrato. No entanto, Piaget fez uma descoberta maravilhosa. Existe um pensamento concreto, mas não é com o significado de concreto como nós temos no mundo físico. Por exemplo, quando nós temos um objeto que é um livro, que é uma caneta, esse objeto, ele é concreto, está no mundo físico. Mas o pensamento é sobre o concreto. Então ele diz: eu não afirmo que se extrai a informação do contato com o objeto, que essa informação ela não entra pelos sentidos como estímulos para provocar a nossa atividade mental. Então, o Piaget diz: por outro lado,
os meus opositores me acusam de natista, dizendo que tudo já está pré-determinado, que é herdado pelo ser humano, idealista. E, na verdade, eu não sou nem empiricista, nem idealista, nem inatista. Eu sou interacionista e sou construtivista. Por quê? Porque a explicação que ele descobriu, longamente em pesquisas, em experiências sobre a interação no mundo físico e a interação social entre as pessoas, é que nós interagimos com esse mundo e só sobrevivemos se estivermos em interação. Então, todo o conhecimento desse mundo é retirado pelos órgãos perceptivos desse mundo na interação com os objetos. Como é que ele é retirado? Ele é retirado construindo-se sucessivamente estruturas, que são esquemas que generalizam as nossas informações, as informações que retiramos, mas se organizam. Elas se estruturam em sistemas, onde cada parte tem a ver com a outra e as partes formam uma totalidade. Mas também não é a soma das partes que faz o todo. Nesse sentido, até lembra a Gestalt. Vocês podem estar lembrados do que é cognitivismo, a Gestalt. Mas não é construtivismo. A outra pergunta de vocês, que é, afinal, o que é inteligência? Se a inteligência é explicada como uma capacidade de resolver problemas, como uma capacidade que seja inata, ou seja, adquirida, ela é uma capacidade, ela não é definida. Mas, na verdade, o que Piaget viu é que a inteligência é uma função. E é uma função como todas as outras funções que garantem a sobrevivência na interação. Então, como as pessoas, para viver, têm que se adaptar ao ambiente, elas têm que interagir e assimilar esse ambiente. Como é que acontece com a inteligência? Como é que ela nasce, a inteligência? O estudo dele se baseou na interação de bebês desde o nascimento, 2 dias de vida, sucessivamente até os 2 anos, antes da linguagem, e ele pôde estudar o nascimento da inteligência do ser humano, estudando 3 bebês. Se a inteligência é uma função, vocês me perguntam então, mas como ela funciona? Funciona desde o momento que, no ventre materno, o ser vivo tem que assimilar. Ele assimila os dados externos do mundo físico às suas próprias estruturas. Essas estruturas, elas são parte completamente herdadas, parte herdadas e parte adquiridas, e parte totalmente construídas. E que consistem essas estruturas? Em sistemas de significação que a atividade do sujeito coloca nos objetos do mundo físico, retirando essas significações, mas coordenando-as entre si e formando sistemas de significações. Então, quando um bebê recém-nascido, ele sai do ventre materno e chega nesse ambiente, ele tem que respirar, ele não respirava. Então, a função de respirar, ela já está garantida por estruturas inatas, que são as estruturas orgânicas que vão permitir a respiração. Mas essa respiração vai ter que se acomodar às condições do ambiente para poder assimilar o alimento respiratório. Então, por exemplo, quando o bebê acaba de nascer, os seus pulmõezinhos nunca tinham recebido ar. Então, a gente ouve aquele grito, aquele choro. Pela primeira vez, o ar entra nos pulmões pela inspiração. Isso é uma função de assimilação completamente orgânica, das funções orgânicas, na interação de um ser
que não respirava no ventre materno e que passa a respirar o ar. E assim são todas as outras funções. E os sentidos garantem essas trocas. Agora, o que é hereditário? São os comportamentos reflexos, são as estruturas orgânicas. Mas, na medida que começo a interagir, essas estruturas elas vão se desenvolvendo porque entra a atividade do sujeito. E essa atividade é que vai colocar significado. Então, é muito importante que a gente se dê conta que toda a construção de estruturas são construções de estruturas da inteligência cognitivas, elas são baseadas nas estruturas herdadas, que é basicamente o sistema nervoso, todo o complexo sistema neuronal e todos os aparelhos que funcionam nessa adaptação, nessa necessidade de adaptação. Só que para assimilar tem que acomodar. Por isso, acomodar o quê? As particularidades do que vai ser assimilado. Isso é o que Piaget mostra, que é interacionismo. Mas como essa inteligência se desenvolve? Como essa função se desenvolve? Nós temos que observar que, para sobreviver, é preciso um organismo vivo estar adaptado ao ambiente. E essa adaptação, ela depende de duas funções. Uma é de assimilar o desconhecido, assimilar a novidade, e a outra é acomodar os recursos que ela já tem, que são as estruturas pré-formadas, que elas têm que adaptar para poder assimilar. Então, isso é o que é interativo no funcionamento da inteligência. Mas esse funcionamento, que depende das estruturas anteriores, porque vocês têm casos de crianças que nascem anencefalia, sem cérebro. Elas só têm da medula. Então, elas respondem aos estímulos, mas elas não podem sobreviver a longo tempo porque não têm estruturas nervosas, neurológicas, para assimilar e adaptar-se. Quando o organismo está sadio, quando a criança não tem lesões graves, ela vai construir novas estruturas em cima das que são as hereditárias, que já estavam formadas. O que, que são essas estruturas? São sistemas de significação que vão se relacionando e se coordenando em subsistemas que compõem novos sistemas. E essa visão sistêmica é fundamental e é o mais difícil da gente entender no construtivismo piagetiano. Então, como é que essa inteligência se desenvolve? No momento em que o organismo está no ambiente e tem novidades, ele tem necessidade de assimilar o desconhecido, a novidade. Porque a assimilação é uma necessidade de conhecer o desconhecido para fazer a adaptação. Então, a assimilação é natural, é uma necessidade natural de assimilar o desconhecido. Então, caracteriza um funcionamento que vai reconstruindo a estrutura anterior, construindo novas possibilidades para os sistemas de significação que já existem. Então, ela já sabe, se joga na piscina, que não pode respirar, porque ela precisa respirar ar, mas a estrutura não assimila água, que só o peixe, né, que respira o oxigênio na água. E assim todas elas. Eu gosto muito de dar um exemplo, que é quando eu fui mãe muito novinha e o médico mandou que eu desse para o meu bebê, começasse a dar ovo. E eu cozinhei um ovo duro, amassei com garfo e dei para o bebê de 4 meses o ovo. Deu uma infecção intestinal violenta. Por quê? Porque as estruturas da digestão, do aparelho digestivo, dos ácidos estomacais e todo o funcionamento do intestino não estavam desenvolvidas para assimilar um alimento, um ovo duro inteiro. Quando eu voltei no médico, ele me disse, mudei de médico, né? Ele me ensinou, você tem que dar só a gema quente, uma colherinha de café no primeiro dia. Por quê? Porque vai assimilando
através das estruturas existentes. Mas no momento que acomoda a estrutura para assimilar aquilo novo, que não é mais o leite materno, que não é mais a gelatina, a fruta já é um ovo, ele tem que desenvolver as estruturas. Elas assimilam aquela novidade, incorporam, se acomodam às estruturas anteriores e fica mais poderoso para assimilar o novo. Então, esse exemplo é biológico, mas no nível cognitivo é a mesma coisa. Então, o problema todo de construir novas estruturas são construir novos sistemas de relações que vão, os significados vão se entrecruzando numa verdadeira rede, porque o nosso cérebro todo funciona em rede. Então, esse desenvolvimento não é linear, não é sequencial, ele se desenvolve sistemicamente e dinamicamente, uma rede muito complexa de informações. Vamos então ver como o ser humano aprende. É a nova pergunta. O ser humano, enquanto está se desenvolvendo, está aprendendo, porque essa assimilação da novidade, que exige uma acomodação da estrutura anterior, é interativa, bota significado, retira significado. O significado que retira nunca é um significado objetivo, nunca é tudo, todo significado que tem um objeto. É sempre o significado que a minha estrutura possibilitou retirar. Então, eu estou conversando isso com vocês, mas eu não estou confortável agora, porque eu estou falando abstrações, e o mal da educação é enfatizar tanto a abstração. Então, vamos tentar ver o pensamento concreto. Nesta mesa aqui, nós temos pecinhas do Lego. Nós temos composições. Então, há um ambiente, e esse ambiente aqui é um ambiente rico para aprendizagem, porque ele está colocando muitas informações em muitos objetos que têm características desconhecidas para mim. Então, nesse momento, eu preciso assimilar essa informação. E eu vou. Sempre uma atividade exploratória de assimilar as informações. Eu estou segurando, mas se eu não tenho estruturas de preensão coordenadas com a visão, como um bebê recém-nascido de 2 meses, 3 meses, eu simplesmente vou tentar segurar e levar na boca, porque as estruturas que eu tenho, as organizações que estão mais estruturadas, é a da sucção. Tudo eu levo à boca, foi onde eu enriqueci o conhecimento, desenvolvi mais, o nenê desenvolve mais, porque ele se alimenta sugando. Eu vou cheirar, eu vou provar, eu vou bater todos os esquemas que as estruturas biológicas me proporcionaram, através das ações reflexas, que eu fui coordenando nos primeiros meses de vida, já me permitem explorar mais esse objeto. Mas se eu sou uma criança maior que já tenho mais estruturações desse sistema de significação, eu vou descobrir que isso aqui parece um furo e não é furo. Mas aqui é furo. Então eu já diferencio. Isso é aprendizagem. Eu estou assimilando características, são os atributos, as propriedades dos objetos do mundo físico, através da minha ação. E isso é pensamento concreto. Por que que é pensamento concreto? Porque eu estou agindo sobre o mundo físico. Mas ele não é o que eu chamo de concreto, porque isso aqui é uma coisa concreta. Não. Nem uma estrutura de cimento concreto num edifício. Na verdade, ele é concreto porque o meu pensamento tem que agir sobre o mundo físico. Esses meus sistemas de significações que fui construindo foi ainda nível de não ter representação. E se eu não tenho representação, eu boto pouco significado. Então eu vou agir sobre o concreto. À medida que eu começo a agir, eu posso ler o resultado da minha atividade. E esse resultado da minha atividade vai ser assimilado às significações que eu já tenho. Essa assimilação é sempre incompleta, porque ela depende de novas experiências e de novas construções. Então vamos ver como os sentidos percebem. Se na verdade eu estava explicando que
os materiais que estão à volta. Quaisquer tipo de objetos. Pode ser uma papinha, uma fruta, pode ser uma imagem, pode ser a voz de uma pessoa. Tudo isso que existe no mundo físico, no meio ambiente à minha volta, precisa ser assimilado, porque eu sempre quero conhecer mais. A inteligência é aquela função que tem necessidade de assimilar. E nesse momento, essa assimilação se dá pelos sentidos. Então existe toda essa fundamentação que norteia a pedagogia tradicional, que norteia toda a prática da escola, em que o ensino é fundamental, está baseado nessa abordagem. Eu penso que através dos sentidos entram as informações para a minha mente. E é nisso que a gente poderia ver agora essas nossas imagens, porque a gente pensa que o olho percebe os objetos, todos os objetos sobre os quais incide a luz, as ondas luminosas, elas estimulam a retina e eu tenho a imagem no fundo do olho. E eu tenho o ouvido, esses sentidos, eles funcionam para retirar informação do mundo físico. Mas a informação, e essa é a grande descoberta do construtivismo piagetiano, a informação não entra. Então não adianta fazer multimídia, não adianta fazer lindas explicações, lindas demonstrações, porque o que retira a informação é uma atividade dos sistemas cognitivos do sujeito, sistemas de significação, que coloca nessa ação sobre o concreto, coloca significado e modula e adapta para retirar a informação. A gente pensa que as informações entram pelos órgãos dos sentidos, mas elas não entram. Elas são retiradas pela atividade do sujeito. O sujeito que busca ver, que busca provar, que busca escutar, quando ele entra nessa atividade exploratória, a percepção retira as informações do mundo concreto, mas essas informações são retiradas pelos sistemas de significação que as estruturas do sujeito dispõem. Então, elas não entram como uma verdade ou como uma informação completa. Então, a gente tem que dar-se conta que a nossa visão é limitada. Nós enxergamos uma frequência de onda limitada, nós não enxergamos o infravermelho, ultravioleta, as ondas magnéticas. Nós não escutamos também com essa precisão, porque nós temos uma frequência de decibéis acima dos quais o nosso ouvido não capta, abaixo dos quais também não. Então, nessas imagens que nós mostramos, os órgãos dos sentidos, a gente está tentando representar as estruturas orgânicas desses órgãos, mas só interação constrói conhecimento. Léa Fagundes nos explicou os mecanismos e os tipos de abstração presentes na teoria de Piaget sobre construtivismo. No próximo programa, Léa destaca a importância da robótica educacional. O programa Educação Continuada fica por aqui. Até o próximo.